Every time I'm in the street, I hear yak, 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 yak. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know. June 6th, 1966. A senator's wife had a child. 6 years later, everyone around the boy started to die mysteriously. A detective was called to investigate the incidents. Slowly but surely, the curious case started to consume him. The deaths were surrounded with the paranormal and entangled with the supernatural. All the man could come up with was Senator Charles Wagner as the prime suspect, and only after witnessing him shooting his wife with a nail gun. In the end, only thing he pulled out from that burning Dante Manor was the child. My name is Detective MacGuffin, and I was the guy sent to investigate them. The boy's name is Lucius. Fala aí, beleza? Aqui quem fala é nada, estou trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje aqui sim, Lucius 2, cara, um ótimo jogo que eu tava ansioso pra lançar, mano, lançou dia 3, eu tô meio que trazendo atrasado aqui pra vocês, mas sim, prometo melhorar aqui a qualidade aqui pra deixar um vídeo bem show aqui pra vocês, um ótimo jogo, cara, um joguinho de terror, mas puxado mais pra comédia, né, cara, porque umas mortes bem estranhas, então bora lá, vamos aqui no continue, comecinho de jogo, né, nem joguei nada. Vamos iniciar aqui o nosso jogo, cara. Infelizmente ele não tá com a legenda em português, então meio que dá uma complicada, mas eu vou tentar ajudar aí vocês. The whole house burned down to the ground, and we couldn't save them all. I managed to get the boy out, and at that time I was convinced it was his father Charles who was behind the murders. In these situations, the procedure was to take the boy to psychiatric evaluation, so I headed to St. Benedict's Hospital, the very same hospital he was born in. It was only fitting to visit it once more. He was sitting quietly in the back seat, staring at me through the mirror. When we arrived just before the nurses came to get him, he leaned forward and whispered something into my ear. The hair on the back of my neck stood up as I was overwhelmed with emotion. The whispers kept running through my head that this was no ordinary kid at all. As I returned to my apartment, I started to put the pieces together. They were all pointing at the boy. How could I not see this before? Was Charles right all along? Was I actually helping the devil's son? Yes, you finally understand your place in all this. You're him, aren't you? Come now. You have been able to sense it all along. Deep inside you, there's been something telling you to do the right thing. But I'm Catholic? Yes. So am I. We're all just part of his plans. My job is to make things slightly more interesting. And me? I'm also just a part of the plans. You have done what you are supposed to do. And you are going to do a lot more. We're only getting started here. And look at it this way. You are just serving the Lord in the end. He is the one who actually devised the upcoming rapture. I'm just putting my little twist on the whole thing. We are all just fulfilling his wishes here. So, just relax and listen to what I have come up with for the boy now. I was conflicted, but eventually I had to give in. All along I've been a servant to the cause. I was meant to travel this world as a servant of Lucifer and to protect his son. Lucifer had a plan that would bring everything together, and it was my job to see after Lucius. He'll have to look for the answers to this little game that's been created for him. The Dark Lord has taken his powers away and leveled the playing field. It will not be an easy task for the boy, but it's all necessary sacrifice that will, in the end, pan out the way it was supposed to. They evaluated the boy and committed him. He had lost his abilities to influence anyone. Thoughts of abandonment were filling his head. His thirst for blood was gone along with the rewards he'd already been given. It took 6 months until the boy was woken again.
No blood was spilled. Someone up there was happy. It finally happened when they brought two new patients in. They were both rambling about a prophecy, and to make things more interesting, the other one was a woman of the cloth. Immediately, Lucius realized that there was more that he had to do, so in the blink of an eye, he attacked the man. There was a fire inside him again. He was not forsaken. He felt useful again. However, the employees managed to put him down. He was drugged, dragged to shock therapy. The boy had gathered a following throughout the hospital. Some of the patients naturally looked after the boy, but not these employees. They shackled him, imprisoned the prince. They laid him down on the bed ready to be shocked. But what they did not know, and what they could not guess, is the answer to a question. What happens when you shock the devil's son? Bom, agora sim, acabou o cutscene, cara. Eu espero que é bom um pouquinho que eu entendi ali. Pra quem não lembra, pra quem não jogou Lucius 2 ou tem interesse ainda em jogar, é bom dar uma puladinha aí no... Que eu vou explicar um pouquinho o que aconteceu no 1, né, cara? Então, caso vocês queiram ainda jogar o Lucius 1, dá uma puladinha de leve, tipo uns 2 minutos aí na frente, que eu vou explicar um pouquinho aqui como que funcionou. No Lucius 1... Quando tá terminando o jogo, você luta com dois pastor, né, três pastor. E bom, eles chegam lá na casa e vê o que aconteceu. Os pastores sabiam o que estava acontecendo, que era o Lucius que estava com o Lucifer no corpo, né, certo? Então eles tinham que entrar lá e acabar tirando esse bicho do Lucius, podemos dizer assim, né? Então o Cristo, ele acabou matando todos, ele foi levado para o hospital. Ninguém suspeitava que era ele o mal ainda, certo? Então levaram ele para o hospital e ele acabou fazendo isto. Então... eu vou deixar aí, deixar não, né? Caso vocês queiram entender mais a história do Lucius 1, pesquisem no YouTube, tem várias séries pro PewDiePie, vários brasileiros também que acabam trazendo. PewDiePie, lógico que ele não é brasileiro, mas tem vários youtubers aí que acabou trazendo ele. É um jogo muito bom, e caso vocês queiram dar uma olhada lá, pra vocês entenderem um pouquinho mais sobre a história. Mas é basicamente isto, cara. É um molequinho doido que vai sair matando todo mundo e ninguém nunca vai suspeitar dele, que é um cara de 6 anos que passa esse jogo em 1972, eu acho, se não me engano. É isso, e 4 meses depois, como mostra aquele calendário na cutscene. Então bora lá, vamos pegar esses itens aqui, né? E vamos que vamos. Vamos aí, guardar. Vou pressionar aqui o E. Nossa, o negócio entrou no olho do cara. Como é que tem como pegar alguma coisa aqui? Eu acho, né? Pô, já foi usado, né? Vamos sair daqui. Caraca! O jogo tá muito melhor que o 1, tá, gente? O 1 tinha um gráfico bem mais ou menos. Esse daqui eles deram bem mais uma elaborada. Vamos ver se a gente consegue abrir aqui. Tá fechado. Beleza. Deve ter alguma chave por aqui, cara. Opa, como que pega aqui? Opa. Aqui tem como... tem como levantar isto. Vamos ver aqui no canto. Acho que alguma coisa com aquele cara, hein? Vamos dar uma explorada aqui. Bom, aqui já era. Bom, a chave dropou ali. Beleza. Pressionar o E aqui pra abrir. Já era, vamos guardar a chave com G, né? Vamos deixar aqui no nosso inventário. Fechar a porta. Aqui deve ter umas pessoas aqui. Será que tem como abrir? Calma aí, deixa eu pegar aqui. Então não tem como usá-la, né, por enquanto. Vamos guardar. Opa, a gente tem que virar a cruz logo. Nossa, como é? Antes que a gente não morra, né, cara. Até esqueci, vamos pegar esse brinquedo aqui, né.
Nossa, que iluminação que deu. Pegou fogo, mas bom, deu XP pra gente, né? Esse jogo aqui, a gente upa as nossas skills. O 1 não tinha isso, se não me engano. O 1 não tinha essa parada. Você pegava os poderes quando você fazia uma oferenda lá pro bicho, né? É cada oferenda, ele dava uma skill nova pra você, um novo poder e tal, né? Nesse daqui, você vai evoluindo de level e vai liberando umas novas skills, vai upando e tal, né? Então vamos aqui, que essa porta até piscou. Como é que teve um cara que passou ali na frente, hein? Bom, aqui não tem como. Vou guardar novamente. Calma aí, vamos. Calma aí, corre. Beleza, não tinha nem como virar ali. Não sei porquê, né? Beleza, passamos de level, agora sim aumentou ali o pra pressionar o 6, o C, né? Desculpa, pra melhorar o skill aqui. Calma aí, vamos melhorar essa daqui. Não tem mais pontos. Beleza, accept. Eita porra. Começou a gritar aqui do lado. Bom, aqui não tem objeto nenhum de nossa importância, né? Mas aí que não pode ser visto, né, cara? Esse daqui vai ser mais no stealth. Opa. Calma aí. Beleza. Pega a chave, mano. Fechado. Vamos ver essa daqui. Fechado. Aberto, beleza. Chegamos aqui no local. A gente provavelmente vai ter que matar esse cara com esse ventilador. Esse ventilador já me chamou a atenção. Bom, vamos ver se é isso, né? Ele meio que deu uma focada nele, tá ligado? Uma coisa aí também. Pensando em quê pra... Beleza, vamos ver o que tem aqui no quê. Cara, é meio difícil entender, né? Não sou muito bom em inglês, mas... Beleza, vamos ver aqui, né? Beleza, algumas coisas de nossa importância. Beleza, ligamos aqui. Fizemos algo, né? What the hell? Cara, o cara me viu, será? What the hell? Calma aí. Ele tá vindo pra cá, mas vamos se esconder que eu acho que ele sai, né? Parece mais um hospício, eu acho que é um hospício ou um hospital, não sei muito bem. Mas parece um pouco um hospício também, porque tem uns loucos gritando, né? Cara, quase fui visto. Beleza. Aqui é a nossa chave. Vamos ver o que tem que fazer com isso aqui, né? Bom, deixa eu guardar. Pensando é pra usar tal, mas a energia já tá ligada ali ao ferro. Cara, o cara sempre vê a gente, mano. A gente tem que tentar passar pra lá, calma aí, aquela porta tá fechada ainda. Deixa eu ver a chave que a gente tem ao ir, né, pra ver o inventário. Bom, vamos ver se tem como equipar. Nossa, eu matei o cara? Matei o cara, mano! Matei o cara como? Nossa, ligou com... Opa, nossa, que susto, pensei que o cara ia levantar, velho. Nossa, eu matei o cara, eu nem vi, mano. Foi com a energia... Como é? Deixa eu pegar isso aqui no chão. Vamos guardar também, né? Tem que guardar tudo. Foi a energia que foi passada pra cá. E onde ele foi lavar a mão, ele morreu, né, cara? Vou pegar o corpinho dele. E vamos colocar aqui nessa sala. Sai daqui, caramba. Aí sim, pronto. Vou guardar tudo, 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 tudo. Isso aqui é comida, não sei pra que serve aqui nesse rosto. Mas bom. E o cara ainda tá com a gente, hein? O que dropa o corpo do cara? Bom. Tá bom. Agora sim, né? Será que tem como a gente esconder e ganhar mais XP? Guardar ele aqui. Traz aqui. Esse cara gritando tá me irritando, hein? Bom, nem vou esconder mais porque já perdi a linha. Mas bom, já abrimos a porta aqui. Vamos ver. Beleza. Abrimos. Complete breakout. Poxa, ligamos aqui. Ali tem coisa ali pra ligar também, né? Vamos ir pra cá.
fechar a porta. Beleza, game salvo. Agora sim, né? Complete usando o botão, tá bom. Beleza. Acho que a gente tem que sair daqui, cara. Tem que sair daqui, mano. Acho que vai chegar uns caras nessas salas, hein? Beleza, chegamos no local certo. Women. Assim, mais um pra gente matar, tá ligado, mano? Mais dois, eu acho que dois vai pra vala nessa daqui agora, né? Lembrando, gente, que essa série vai sair muito aqui no canal. Eu prometo soltar pelo menos umas dois, três vídeos por semana de Lucis. Lembrando que esse daqui é um vídeo de hoje, né? Vai ter mais à tarde, cara. Três vídeos por dia voltaram. E os caras já começaram a se movimentar ali no canto, né? Vamos pegar aqui. Nossa. Mas o que você ganha quando você põe um menstruating maid em uma senator's mansion? Putz, não tem como, cara. What? Entrar ali, então vamos pela essa porta. Pra aqui. Não tem como entrar por ali também, né? Mas bom. Será que tem cara aqui dentro? Não. Aqui. Vamos guardar. Vai ter coisa pra gente mexer ainda, né? Tem muita coisa pra gente fazer aqui, cara. Por enquanto não tem nada. Vou deixar aqui porque tem cara ali, né? Bom. Vai ter coisa pra gente fazer aqui ainda, né? Vamos aí. Porra, doido! Que susto, mano. Aí, como que entra? Vai, vai, vai. Vem aqui. Vai trazendo, né? Vamos ver se aqui tem alguma coisa pra gente fazer. Vai trazendo pra... Opa! Os caras nem viu, hein? Nossa, mas tem muita gente aqui, mano. Oh, como que mexe nisso daqui? O negócio mexeu sozinho, cara. Bom, saímos correndo, pegar mais uma roupa aqui. Beleza, completamos uma challenge aqui, não uma missãozinha. Tinha que pegar essa roupa mesmo. Caraca, tem que... Solta, solta o negócio. Não, sai disso. Calma aí. Porra, doido. Mãe, como que solta isso? Ele que tá seguindo a gente. Bom, acho que agora ficou solto, né? Ou não? Não, ficou solto agora. Bom, gente, é isso aí. A gente completou bastante coisa até aqui nesse primeiro capítulo. Espero contar com o seu like, seu favorito. Se inscreva no canal se não é inscrito. Lembrando que essa semana ainda tem mais Lucius 2 pra vocês. Um grande abraço a todos e fui!